Olá, pessoas! Eu sou o Raul. Eu sou a Gabriela. E você, querendo ou não? Esse é mais um. Você já acha muito que a gente faz vídeo de terror. Assim, cara, dá pouquíssimas views, né? Porque a galera tem medo de assistir, acaba assistindo outro dia. Cagão. Mas eu gosto de fazer, vocês gostam de assistir. E qual vídeo que assistiremos hoje? Minha xoxotinha. Espírito sinistro gravado por câmera de segurança. Cavazone, link na descrição do vídeo, beleza? Tchau. O dono dessa oficina disse que o seu local de trabalho está assombrado pelo fantasma de uma mulher. Quando ele contava essa história e dizia que já tinha visto o fantasma, ninguém acreditava nele. Quando ele tá narrando a história do jogo. Detalhe, um dia ele disse que alguém havia entrado em sua oficina, roubado algumas ferramentas e por causa disso ele instalou uma câmera de segurança. E foi essa câmera que registrou o que seria o fantasma da mulher. É, não tem como, ninguém tá andando, olha, né? Porque é a frente de um carro, né? É. Teria como... Opa. Como você acabou de ver aí, dá pra ver nitidamente o reflexo de uma mulher no vidro deste furgão. O dono não tem dúvidas que seria o fantasma da mulher que ele já havia visto em outras ocasiões. O que vocês acham? Bizarro. Outro vídeo que chama atenção é este gravado durante um acidente onde perdeu a vida uma mulher e sua filha de 5 anos. Notem no vídeo pessoal que nas primeiras imagens, quando o acidente é filmado, não aparece nada do lado do carro. Porém, quando a câmera volta, dá pra ver a silhueta de uma mulher parada ao lado do veículo. Cara. É, dá pra ver. Seria mesmo o fantasma da mulher? Neste vídeo 3, quando foi postado nas redes sociais, a pessoa disse que essa ambulância começou a se mover sozinha ao lado deste hospital. De repente, dois vultos estranhos aparecem saindo da parte de trás dela. Atentos. Tá chamado, né? Então, pessoal, não estou afirmando que esses vídeos são reais. Gostaria de ler a opinião de vocês. Sei. Como a gente falou, a gente sempre fala isso, né? Assim, hoje em dia tem como suspeitar de tudo, porque hoje em dia tudo é muito fácil de manipular. Aquele do acidente ali eu já tinha visto já. É assim, o que me intriga naquele vídeo ali é o cara tá filmando, do nada o cara filma o chão só pra dar aquele efeito de bolar e voltar, sabe? Mas ele ali, pra mim, o que se torna mais real é esse ali. Eu vi um cara que tava, é uma reportagem, tá? É de repórter, emissora mesmo. Filmando o acidente, do nada uma cara dentro do carro assim, aí tira a cara assim, mostra, que é, esse é bizarro, esse que é, tem coisa assim que é muito bizarro, tipo assim, você
Não sei, ainda mais esse pra quem, pra quem é cético, assim, tem coisas que é... Você olha assim, você fica, caraca, parece verdade. Mas, não sei. Aquele do carro. O carro ali me pareceu manipulado, me pareceu um pouco manipulado. Que tá tudo tão certinho ali, assim, sei lá, parece até que isso aqui dela tá, foi, sei lá, cortado, assim, tipo... Sei. É, mas o mais convenceu foi o carro descapotado ali. É. Esse último da ambulância aí me pareceu um pouco... A ambulância sozinha pode ter um motorista ali dentro. Né, mas é um vulto assim, mas aquele... Parece muito aquele vulto que... Não, não parece muito não. Aquele que a gente viu era mais bizarro. Aquele vídeo que a gente viu da facada, o cara faz faquinha do outro. É. Que aí tinha uma lama junta. É. Aquilo lá é bizarro. Mas isso é legal, as pessoas desse vídeo assim... Cara, a gente tem uma aba lá no cheat, no Discord... Que é vídeo de terror, que é exatamente pra gente assistir a vídeos. Então deixa recomendações de link lá, de qualquer coisa de canais que você acha que a gente não tenha visto e seria legal a gente assistir. Beleza? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo assim como nós gostamos. Se você gostou, você deixa o seu like. Se você gostou muito, compartilhe com todos os amigos nas suas redes sociais. Falou com nossas lindas maravilhosas. Se inscreva no canal. Se inscreve, um abraço. Beijinho. Valeu.